Em relação aos indisponíveis, o Tabata e o Tiago Tomás não estão. E estão a fazer recuperação. Vamos ver se ainda os conseguimos recuperar. Não está fácil, mas quando eu digo recuperar, não é para este jogo, obviamente, é para o resto dos jogos. Mas vamos fazer o máximo para recuperá-los. Principalmente o TT tem europeu e nós queremos ajudá-lo a ir ao europeu de sub-21.